Fala galera, tudo certo? Eu sou o Sérgio, faço parte do Partido Político Unidade Popular pelo Socialismo e também da União da Juventude Rebelião. Esse é o quinto vídeo da continuidade de vídeos que nós estamos produzindo acerca dos cadernos de educação popular da Marta Harnecker e da Gabriela Uribe. Para quem não viu os outros vídeos, dá uma olhadinha no nosso canal, que lá você consegue ver na aba Playlists a sequência dos outros quatro vídeos, né, e vai poder ver também os que estão por vir. Esses cadernos, eles fazem parte de uma produção introdutória a uma visão de mundo a partir de uma perspectiva marxista, que até hoje é a ciência mais avançada que pode explicar para a gente tanto o movimento da nossa sociedade quanto a relação do homem com a natureza, os fenômenos sociais. Então, é muito importante que a gente possa ter acesso a esse conteúdo. Quem não teve, dá uma olhada lá. Ele traz como tema o imperialismo, fundamental para a gente conseguir compreender tanto a crise de saúde que nós vivemos hoje, causada pelo novo coronavírus, que se agrava a uma crise econômica mundial que perdura desde 2008 e que a gente ainda não solucionou, quanto entender o desenvolvimento do capitalismo no século XX, passando pelas duas grandes guerras mundiais, e também suas características atuais de desenvolvimento, certo? Então, o imperialismo ele é descrito por Lenin, assim, atribuído também por Marta e Gabriela, como a fase superior do capitalismo, de desenvolvimento do capitalismo. É importante agora abrir um parênteses para falar um pouco sobre o Lenin. Certo, dia 23 de abril, o último dia 23 de abril, fez 150 anos do nascimento desse revolucionário que marcou o século XX e também toda a história do movimento comunista internacional, e acabou por inscrever o seu nome dentro da teoria científica que foi criada por Marx e Engels lá no século XIX. Lenin conseguiu, durante toda a sua vida, né, marcada por grande militância política, partidária, tanto quanto desenvolvimento teórico, compreensão da realidade, do capitalismo que estava colocado, conseguiu continuar, trazer para a teoria marxista uma leitura mais avançada sobre a etapa que é o tema do nosso vídeo, inclusive o imperialismo, e também conseguiu apresentar qual que era a perspectiva de organização que deveria seguir o proletariado, lembre-se o proletariado que o Sávio explicou no último vídeo, para conseguir destruir, né, acabar com a exploração que a burguesia exerce sobre o proletariado a nível internacional e conseguir colocar um projeto de classe, um projeto de sociedade diferente, né, a sociedade socialista. Então é muito importante que a gente faça esse parênteses dos 150 anos da imortalidade de Lenin. E também vou pedir à produção, se possível, que a gente coloque na descrição do nosso vídeo o link de apoio às edições Manuel Lisboa, que estão agora querendo lançar uma biografia, uma nova biografia do Lenin, que conte uma história verdadeira acerca da vida desse grande revolucionário que marcou a luta do proletariado a nível internacional. Falando do Lenin, nós podemos partir por aí. Né? Tanto a Marta quanto a Gabriela, no Caderno da Educação Popular, elas usam como texto principal de base O Imperialismo Faz Superior do Capitalismo, né? Obra escrita por Lenin, que coloca de maneira geral o imperialismo como a fase do capitalismo em que a gente tem que entender a partilha do mundo, né? Então o mundo inteiro dividido entre as grandes potências, né? Para ser mais específico, não os países, certo? Mas principalmente os monopólios formados pelas burguesias desses países, que entram em acordos, né, internacionais entre essas burguesias, né, que são chamados de trustes,
que mais para frente a gente pode discorrer melhor, mas são esses trustes internacionais que dominam a exploração do mundo todo, principalmente daqueles países que são considerados países subdesenvolvidos, certo? Países menos desenvolvidos, que na perspectiva nossa, né, deveria ser mais certo colocar como países super explorados, né, países que têm sua história de exploração e subjugação aos interesses internacionais e não aos interesses do seu próprio povo. Nesse sentido, é muito interessante que a gente compreenda essa partilha, porque muitas das vezes, né, inclusive nesse momento em que nós estamos lidando com o tratamento do coronavírus em cada país de maneira diferenciada, é muito comum que a gente escute, né, de que alguns dos problemas nesse trato são traços característicos de um povo. Né? Por exemplo, né, não especificamente sobre o coronavírus, mas, por exemplo, quantas das vezes nós já não ouvimos dizer, né, para explicar o desenvolvimento do país, alguma questão, algum índice, né, acerca de analfabetismo, emprego, desenvolvimento industrial, dizer que, por exemplo, o brasileiro é preguiçoso, ou de que o norte-americano, né, o estadunidense gosta de trabalhar, ou de que os japoneses são mais educados, e de que, apesar dessas serem particularidades do desenvolvimento de cada povo, né, existe por trás disso um misticismo muito grande que tenta explicar uma lógica de miséria, né, que não tem a ver necessariamente com um traço característico do povo, e sim principalmente uma característica histórica de desenvolvimento de uma exploração que não colocou condições de desenvolvimento para aquele povo, para aquele país, né, industrialmente. Então é muito importante que a gente entenda essa situação do imperialismo, a etapa, a fase imperialista do capitalismo atual, para que a gente consiga compreender porque nosso povo, por exemplo, nosso da América do Sul, né, América Central, América do Sul, os povos africanos, uma parte da África, do Oriente Médio, continua, né, sofrendo com grandes índices de fome, de miséria acumulada, assim também como analfabetismo, mortalidade, índices baixos de saúde. Né, e isso é muito importante que a gente consiga compreender qual que é a lógica do imperialismo para o mundo. Certamente, então, quando se diz que um país é pobre, não estamos falando sobre as riquezas naturais pertencentes a esse país, não. Estamos falando de um sistema mundo, né, que está colocado o capitalismo imperialista, em que o desenvolvimento e o subdesenvolvimento, assim chamado, são faces da mesma moeda, certo? Então, países pobres só são países pobres em detrimento dos países ricos, que exploram ou que construíram suas riquezas a partir de um histórico de exploração desses países, antigas colônias, que hoje em dia sofrem com essa influência. Já na primeira parte, o Caderno de Educação Popular traz de maneira mais definida algumas das características do desenvolvimento dessa fase do capitalismo, o imperialismo. Começando por sua tradição colonial, o caderno traz uma reflexão acerca do que foi essa primeira fase do capitalismo, de o capitalismo mercantil lá começado no século XVI, com as grandes navegações, a colonização da América pela Europa, assim como grande boa parte da África, em que a prática recorrente era a chegada nesses territórios, né, estabelecido uma relação de pilhagem das riquezas naturais, ali então diamantes na África, exploração do ouro no Brasil, da prata em diversos países da América Latina e, de maneira geral, várias outras riquezas e matérias-primas. Além da pilhagem, uma outra prática foi a troca comercial desigual, né, extremamente desigual. Mas, principalmente, o que marca essa tradição colonial é a exploração do trabalho escravo. Se no sistema capitalista nós vimos, no segundo estudo explicado por Júlia,
de que a força de trabalho, né, ou seja, o trabalhador é visto como mercadoria, como valor de troca, o escravo, na gênese do sistema capitalista, ele era visto simplesmente como valor de uso, assim como tem, por exemplo, um instrumento de produção, uma matéria-prima. Outra característica fundamental é qual foi o papel dessas nações perante a Revolução Industrial, ali começada no final do século XVIII, início do século XIX. A Revolução Industrial trouxe de maneira significativa o desenvolvimento de diversas forças produtivas, né? Então, eram máquinas sendo desenvolvidas, a produção a combustão, a máquina a vapor, foram diversas das inovações que proporcionaram um desenvolvimento industrial gigantesco. Agora, nem todas as nações mundialmente participaram desse desenvolvimento de maneira igual. Existiam aquelas que é o caso principalmente da África, da América Latina, né, alguns povos da Ásia também, que simplesmente só eram fornecedoras de matéria-prima, certo? Eram fornecedoras de matéria-prima e, segundo plano, viraram um mercado consumidor de produtos industrializados, principalmente da indústria têxtil, naquela época em que a indústria têxtil era muito forte na Inglaterra. Uma pequena lógica de desigualdade desenvolvida nesse sistema capitalista foi, por exemplo, a produção industrial dos países centrais, que esmagava qualquer perspectiva de desenvolvimento local das produções que naquela época eram manufatureiras, eram artesanais, né, assim, produção de roupas. Então, uma demanda do capitalismo que se demonstrou bastante frequente, a demanda recorrente de matéria-prima, né, de exploração da matéria-prima, de alargar as fontes de matéria-prima, e essa é uma demanda que o imperialismo dá respostas à altura, né, à altura da sede de exploração que tem esse sistema para se desenvolver, para desenvolver suas forças produtivas, desenvolver o lucro. Compreendida a passagem do sistema capitalista, primeiro por sua fase concorrencial, depois de sua fase de desenvolvimento industrial, nós caímos no final do século XIX, início do século XX, na fase propriamente imperialista. Agora, é preciso frisar que o imperialismo não é um modo de produção diferente do capitalismo, certo? O imperialismo, ele se inscreve numa fase do capitalismo. É uma fase que não nega as principais características do capitalismo, né? Assim como, por exemplo, o proletariado ainda vende a sua força de trabalho para a burguesia, que detém os meios de produção, né? A burguesia ainda extrai mais valia de um trabalho que não é dela, né? Então, não é propriamente o burguês que produz para a extração da mais-valia e seu enriquecimento. E o lucro continua por ser o objetivo final do sistema capitalista. Esse continua sendo o motivador do sistema de continuar sua produção e reprodução. Existem alguns traços fundamentais do desenvolvimento dessa fase imperialista. Por exemplo, o aparecimento dos monopólios. Luiz pôde falar um pouco no terceiro vídeo acerca dos monopólios e da miséria. E os monopólios, o surgimento deles, são próprios de uma característica da fase imperialista do capitalismo. Assim como o aparecimento do capital financeiro, né? O Sávio pôde falar um pouco também sobre o capital financeiro quando ele descrevia as burguesias, que antes concentravam um capital mais localizado entre capital bancário, capital industrial, e o capital financeiro que surge nessa fase imperialista simboliza a fusão entre o capital bancário e o capital industrial, onde um banqueiro, né, onde um dono de um banco ou dono de uma indústria não mais exerce apenas uma atividade no seu ramo, como compra ações
de indústria ou compra outras, ou compra indústrias mesmo, propriamente dito. Então, o mesmo burguês é dono tanto de bancos quanto de fábricas. Outro traço fundamental é a questão da exportação de capitais. Isso é muito importante. Quando o desenvolvimento de empresas, desenvolvimento de indústrias, tanto nacionais como a criação de multinacionais em outros territórios, acontece. Um outro traço é a criação dos monopólios internacionais. Assim como eu disse no começo do vídeo, Lenin coloca que o imperialismo é a repartição do mundo entre as grandes potências, entre principalmente os trustes internacionais. Os monopólios internacionais se inserem nessa definição mais específica de quem é, de fato, o agente que partilha esses monopólios e que tem o domínio sobre essas nações partilhadas. E uma última característica que ainda tem a ver com a criação desses monopólios internacionais é a disputa entre esses monopólios e os monopólios nacionais e as nações excluídas, muitas dessas disputas que podem ser um entendimento das guerras imperialistas que foram desempenhadas no século XX. A comprovação de um desses traços da fase imperialista, que é a questão da monopolização da economia, é, por exemplo, facilmente provada hoje por uma estatística que no Brasil, seis homens milionários detêm riqueza de mais de 100 milhões de brasileiros, né, dos 100 milhões mais pobres. E isso é uma estatística que se repercute a nível internacional também. Uma coisa interessante do movimento imperialista dentro do capitalismo é que na sua fase industrial, a exportação de mercadorias é que se fazia o central para a extração da mais-valia de maneira cada vez mais acentuada. Agora, na sua fase imperialista, a exportação de mercadorias perde cena para a exportação de capitais, né? Que no primeiro momento são capitais investidos em países do chamado subdesenvolvimento, né? Primeiro sobre a exploração da matéria-prima, mas que depois da segunda metade do século XX, ali com influência da Segunda Guerra Mundial, o capital internacional tem um foco novo, um foco que é mais relacionado à indústria transformadora. Esse desenvolvimento monopolista das classes dominantes tem uma tendência a tomar um caráter internacional em que, junto de outras burguesias monopolistas, concentram-se em cartéis, em trustes, em aglomerados de classes dominantes a nível internacional que repartem a exploração da matéria-prima em determinadas localidades, repartem mercados e fazem disputa comercial. Agora, essa unidade que é formada em torno dessas burguesias em acordo internacional para a exploração do mundo, ela não é perfeita e não finda em si mesma. Ela, por muitas das vezes, apresenta muitas contradições que podem vir a se tornar guerras, invasões, agressões imperialistas. Um exemplo disso é principalmente os Estados Unidos, que por repetidas vezes desempenhava relações comerciais com países que posteriormente veio a invadir, a fazer agressões, influências nos governos, incitar revoltas, golpes de Estado. Ainda sobre as contradições entre as burguesias monopolistas a nível internacional, é sabido que a acumulação de capital cada vez mais, apesar mesmo da exportação dele para países subdesenvolvidos, criando multinacionais, ela chega em um fim. Porque o poder de consumo, de compra da população, mesmo a nível mundial, é menor do que o poder de produção
que o capitalismo consegue conceder a essas grandes empresas que investem cada vez mais e pagam cada vez menos aos seus trabalhadores. Nesse sentido, o capital sente uma necessidade de escoar, de ser investido em algum ramo em que o consumo, em que a compra não é tão direto, não é um bem de consumo propriamente dito. Nesse sentido, nós vemos o imperialismo como uma fase do capitalismo em que o investimento bélico é crescido cada vez mais, investido na indústria bélica, só pode realizar o seu valor de uso numa intervenção, numa guerra mundial ou em agressões, invasões imperialistas. Em um terceiro momento, o Caderno de Educação Popular traz uma reflexão acerca das consequências dessa intervenção imperialista no mundo. É importante colocar que são consequências e não causas, porque muitas das vezes a gente vai ver uma argumentação de que é por conta disso que o país é subdesenvolvido, é por conta disso que o país não vai para frente, mas que na verdade essa é uma contrapartida a um primeiro movimento do imperialismo. Uma primeira característica é acerca da exportação, né? A maioria dos países caracterizados como subdesenvolvidos, né, que são dependentes, são países que a exportação, em sua maioria, se baseia em produtos primários, né? Então, são produtos que são extraídos da natureza, que não tem uma transformação industrial nele antes. Assim como é, por exemplo, a cana-de-açúcar, ou petróleo, ou o gás natural ou os minérios, assim como nós podemos ver que o Brasil é um grande representante dessa produção. Outra perspectiva a se olhar é para onde vai essa exportação. Nós sabemos também que uma característica do imperialismo é concentrar as exportações dos países subdesenvolvidos. No momento em que os trustes internacionais partilham o mundo, eles também partilham a facilidade de obtenção das matérias-primas, certo? Então existe um domínio internacional dividido hoje em dia entre a União Europeia, entre os Estados Unidos, entre a Rússia e China, de quem vai explorar cada canto desse país, de quem vai receber matéria-prima de cada canto desse país. Então as burguesias nacionais, as burguesias monopolistas, né, que tomam uma característica internacional, já têm separado de onde sai a sua matéria-prima, de onde desenvolve esse seu mercado, né, e existe um acordo pré-estabelecido. Uma característica da exportação de capital é que o capital estrangeiro investido num país subdesenvolvido, no país dependente, ele gera uma gigantesca deformidade, né, no desenvolvimento da economia. Então, são cidades que recebem investimento internacional, são ramos da indústria que muitas vezes, e a maioria delas, não é de acordo com o que necessita de fato a população local, a própria nação, o desenvolvimento da população, e sim a partir dos interesses mesquinhos da metrópole, né, do centro do capitalismo internacional, que é esse capitalista, esse burguês que tem exportado esse capital para determinado país. Existe ainda, dentro do sistema imperialista, uma dependência a nível tecnológico, né, em que muitas das vezes os países têm seu ritmo e sua forma de produção determinados pela metrópole, né? pela produção hegemônica padronizada pelas burguesias internacionais. Para finalizar, outras características acerca do imperialismo e também das suas consequências nos países dependentes, subalternos, subdesenvolvidos, emergentes, tanto faz como são chamados, né? Mas principalmente que são países explorados, poderiam ser abordados no vídeo. Agora, ele não vem para suprimir, esse vídeo não vem para suprimir a necessidade objetiva que a gente tem de estudar o caderno número 5 da Marta e da Gabriela, assim como estudar também o imperialismo do Lenin. Esse tema, ele é fundamental para que a gente consiga entender
a influência da burguesia internacional, desses trustes internacionais sobre, por exemplo, a dominação da nossa burguesia aqui no Brasil, que dirige o governo, que optou por um determinado momento pelo bolsonarismo, né, optando pelo fascismo, para conseguir aprofundar os seus ataques à classe trabalhadora do nosso país. Então é fundamental que a gente entenda que, apesar de muito forte, o imperialismo não consegue suprimir a necessidade que o povo tem de se organizar e, em todo modo de produção, colocar fim à exploração do homem pelo homem, né, e conseguir construir uma nova sociedade. Na nossa opinião, a sociedade socialista.